edição D.I.V. Gato Félix em O Reino de Netuno, versão brasileira BKS. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Qual é o seu problema, Anabela? Você não se sente bem? Não é feliz? Eu sei o que você tem. Sente solidão. Eu vou lhe arranjar companhia. Peixe dourado indo por ali? Não vi nenhum peixe dourado indo por ali. Só vi peixes dourados daquele lado, desse lado e ficando aqui. Atenção todos os carros, atenção todos os carros. Thank you.
Silêncio na corte! Ele tentou me raptar, depois ia me cozinhar e ia me comer. Então, você ia cozinhá-la e ia comê-la, hein? Mas eu não... Silêncio! Silêncio! Como você se atreve a querer colocá-la na frigideira para fritá-la até que ela fique bem torradinha e apetitosa para depois comê-la? Como você se atreve a pegar a comida dos outros? Como você se atreve a pegar a minha comida? Mas eu não como peixes. Então o que você ia fazer com ela, hein? Eu queria que ela morasse lá em casa com a minha peixinha dourada. Eu já tenho casa. Sim, é uma boa ideia. Venha comigo. Tudo está resolvido. Boa sorte e adeus.